Yeah.
Thank you.
Mas aqui é uma farma também? Tá, são... Deixa eu... Aqui são tudo farma, né? Tá. Ah, é porque eu não vi uma aqui embaixo. É a última lá embaixo, né? Essa aqui é aquela com alho. Aí ele fica com muito dinheiro. Bom, tem mais? Ajuda aí. Eu tenho